Dan, e você seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo aqui ao Bando de Cidade, primeira edição. Olha, a Prefeitura de Curitiba voltou atrás sobre o decreto que liberaria a oferta de mototáxi na cidade e vai aguardar a decisão do Legislativo sobre o serviço. O projeto de lei que regulamenta o serviço de mototáxi em Curitiba tramita na Câmara Municipal. Ele já foi aprovado pela Comissão de Constituição e Justiça, a CCJ, mas precisa passar por outras duas comissões antes de ir a plenário. Não há previsão para entrar na pauta. Caso não seja aprovado, a legislação atual, ela permanece válida, né? Ou seja, uma lei que proíbe, nós não vamos contrariar a lei. Então, ele permanece um serviço irregular. Inicialmente a prefeitura faria um decreto para liberar o modal que já está disponível em aplicativos de corrida. A decisão, no entanto, vai ficar para os vereadores. O assunto divide opiniões no parlamento. A legislação federal pode autorizar, mas nós precisamos de uma regulamentação aqui na cidade de Curitiba nós precisamos de um decreto municipal. Que, que regulamente isso e não existe absolutamente nada disso. A lei atual ela proíbe a operação de mototáxis em Curitiba, tirando assim o direito de quem mora aqui na cidade a ter a sua escolha de transporte, já que em outras grandes cidades existe esse meio de transporte e é bem visto, bem aceito pela população. O risco existe em qualquer outro meio de transporte e não é proibido. Por lei, o mototáxi é proibido. A multa prevista é de R$ 1.700 e pode dobrar em caso de reincidência. Até que o serviço seja de fato regulamentado, motociclistas que forem pegos circulando neste formato podem ser penalizados. Eles estão previstos as penalidades da lei. É, podem ter aí até a sua moto apreendida e, e também é, de acordo com os, com os requisitos do Código de Trânsito Brasileiro. Né? Segundo o presidente da URBS, empresa que administra o transporte público, o município não tem interesse na liberação, mas vai regulamentar caso o projeto seja aprovado. Se o serviço fosse autorizado, seria a placa vermelha, o registro na URBS, é, mata-cachorro, aquela antena corta-fio, é, capacete identificado, capacete identificado também para o passageiro, bala-clava, é, identificação né, da, da moto, enfim, os itens de segurança previstos no código de trânsito brasileiro. Olha as buscas pelo avião que desapareceu no litoral do estado na última segunda-feira entraram hoje no quarto dia. Houve ampliação da área de mapeamento. Três pessoas estão desaparecidas: dois servidores do governo do Paraná e também o piloto. A repórter Sara Etal aqui de Curitiba tem os detalhes para a gente muito boa tarde para você, Sara aeronaves da FAB e do governo do estado sobrevoam a região, né? Isso mesmo, Alessandra. Boa tarde para você, boa tarde para todos que nos acompanham. Esse trabalho de buscas, ele foi dividido, né? A ideia é alcançar a maior área possível. Então, as aeronaves da FAB, da Força Aérea Brasileira, vão ali se concentrar na região central da Serra, enquanto as aeronaves do governo do Estado vão mais ao sul. De acordo com o BPMO, a estratégia desta quinta-feira é realizar voos mais baixos, a fim de garantir maior visibilidade. As buscas em terra também continuam, com bombeiros militares e voluntários, elas devem se concentrar ali na chamada região verde, que fica próximo à Torre da, Torre da Prata. Né? É, as buscas são difíceis, as equipes relatam bastante dificuldade de deslocamento. Ontem é, as buscas duraram mais de oito horas, Alessandra. Cerca de 50 pessoas entraram na mata, isso usando dispositivos como drones, sensores de calor e até agora nada foi encontrado. Só para a gente recapitular um pouquinho, né, esse avião sumiu na segunda-feira, ele tinha saído de Umuarama, no litoral, de Umuarama, no estado do Paraná, perdão, com destino a Paranaguá, no litoral do Paraná. Cerca de 10 minutos antes da chegada prevista, sumiu dos radares. Como você disse, três pessoas seguem desaparecidas. Volto com você. Obrigada pelas informações. A gente continua acompanhando. Obrigada, Sara. Olha, uma imagem viralizou ontem do sufoco de uma mulher que perdeu o equilíbrio ao limpar uma janela e caiu do 12 andar de um prédio no centro aqui de Curitiba. A sorte é que um trabalhador fazia a manutenção da fachada do edifício e conseguiu ajudá-la. A imagem dos dois pendurados entre cordas é impressionante. Enquanto um trabalhador segurava a mulher, um outro, que estava mais acima, desceu pela corda e conseguiu resgatar -a de arista. O SEAT foi acionado para atender a mulher, que, claro, ficou muito abalada, mas passa bem. Provavelmente ela foi limpar para o lado de fora e acabou caindo pro, pro lado de cá. Para lado de fora, a sorte dela é que tinha corda, ela conseguiu se segurar na corda. Enquanto ela se segurava numa corda, eu desci na outra e salvar ela. Então, é, só Deus sabe o propósito da vida da gente, né? Só Deus sabe o dia de amanhã. A sorte dela é que tinha corda para ela poder se segurar ali até eu conseguir chegar a ela. Ela estava no 12 andar, assim, de altura. É, eu não sei dizer, mas se chegar a cair é um, uma fatalidade. Hoje foi um dia que. Eu não sei nem o que dizer, só Deus meu na minha vida. Só, só Deus. A gente já encaminhou as três viaturas para local. O pessoal que estava fazendo a manutenção né, na, no prédio ali já conseguiu fazer um, um resgate imediato, hein? eles já estavam com as cordas prontas, estavam fazendo algumas manutenções na fachada de prédio inclusive. Então já conseguiram prontamente retirar a senhora ali, que se desequilibrou quando estava fazendo uma, uma limpeza. Infelizmente ela está bem, um pouco assustada, mas sem, sem ferimentos. Graças a Deus acabou tudo bem, né? Vamos lá para fora agora para dar uma olhadinha na capital. As imagens são do seminário. Quinta-feira de sol na cidade. Máxima hoje deve chegar a 21 graus. Temperatura nesse momento de 20 graus. Amanhã o tempo continua firme, com a máxima chegando um pouquinho mais alta do que hoje, chegando a 22 graus. E depois do intervalo, a polícia encontra mais de 1.700 pés de maconha na região metropolitana aqui de Curitiba. É nosso destaque no próximo bloco. Uma operação integrada das polícias de fronteira, militar, civil e federal, apreendeu uma tonelada de maconha em Santa Helena, no oeste do estado. Foi durante um patrulhamento realizado pelas forças de segurança no rio Paraná. A droga estava numa embarcação que saiu do Paraguai com destino ao Brasil. O piloto fugiu. E a polícia encontrou mais de 1.700 pés de maconha numa casa em São José dos Pinhais, região metropolitana aqui de Curitiba. Foi ontem à noite. A Sara Ertal traz os detalhes para a gente. Sara, alguém foi preso nessa operação? Ainda não, Alessandra. O suspeito de cultivar essa droga percebeu ali a chegada da viatura e fugiu. Mas, de acordo com a polícia, ele foi identificado e deve ser indiciado. Segundo as autoridades, essa denúncia partiu de um oficial de justiça. E além de mais de 1.700 pés de maconha, na residência foi encontrada uma baita estrutura ali para o cultivo da droga isso com sistemas de ventilação e climatização. Automatização, além de monitoramento por câmeras, Alessandra, ainda não se sabe por quanto tempo essa pessoa cultivava maconha. Volto com você. A gente tem, parece que, uma sonora, né? Uma, uma, uma entrevista? Temos? Vamos ouvir a entrevista, então. A equipe foi acionada para dar apoio ao oficial de Justiça aqui na, para na recolhimento do material. No momento que os indivíduos que estavam na residência, ao virem as equipes, se evadiram. A equipe achou muito estranho e resolveu entrar na residência para verificar do que, se, do que se tratava. Foi de, de, de pronto que encontraram todo esse aparato, toda essa droga, muita droga mesmo, e é, infelizmente não houve a possibilidade de realizar nenhum, nenhum detido. É, a equipe da Polícia Militar conseguiu identificar algumas pessoas que estavam na residência, deixaram celulares, documentos, é, um, um veículo que se evadiu do local também foi identificado a placa desse veículo. E estamos fazendo um levantamento né, da quantidade de droga, aproximadamente 5 mil pés, é, com todo o seu aparato de tecnologia ali que é utilizado numa estufa. A, aparelhos químicos, é, produtos químicos, é, controladores de temperatura, de gases, realmente uma, uma estrutura aí que é de qualquer produtor rural invejável. Pois é, e a Polícia Federal fez hoje uma operação no Paraná, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Minas e Santa Catarina contra uma quadrilha que atuava no tráfico internacional de drogas, armas e lavagem de dinheiro. Eles lavavam o dinheiro do tráfico no agronegócio. Os alvos são integrantes de uma quadrilha que atuava no tráfico internacional de drogas, armas e lavagem de dinheiro. Segundo a Polícia Federal, o grupo trazia maconha e armas do Paraguai e cocaína do Peru. Os líderes ficavam em Cascavel, no oeste do Paraná. Uma das características dessa quadrilha é a forma violenta de atuação. Os integrantes, conforme as investigações, iam atrás daqueles que tentavam atrapalhar as atuações do grupo. Pelo menos 12 pessoas teriam sido assassinadas. Foram cumpridos 12 mandados de prisão e 28 de busca e apreensão nos estados do Paraná, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais e Santa Catarina. Mais de 150 policiais participaram da operação, batizada de seletor. Em Cascavel, uma pessoa foi morta durante as prisões. De acordo com a polícia, o suspeito teria reagido e apontado uma arma para os policiais, que revidaram. Peritos estiveram no local para colher informações e provas. Em Foz do Iguaçu, mais de 700 quilos de maconha foram apreendidos. A polícia também prendeu 15 pessoas durante a manhã. Foram apreendidos ainda 11 veículos, 10 armas, pequenas quantidades de cocaína, cheques e 56 mil reais em dinheiro vivo. A justiça também autorizou o bloqueio de contas bancárias e o sequestro de imóveis, entre eles, fazendas no Mato Grosso e no interior de São Paulo. Segundo as investigações, a quadrilha lavava dinheiro no agronegócio. Olha, câmeras de segurança flagraram um grave acidente na estrada do Cerne, em Campo Magro, região metropolitana aqui de Curitiba. Foi ontem à tarde. Dois carros bateram de frente. As imagens mostram um Fiat Uno dirigido por uma mulher que perde o controle na curva, invade a pista contrária e atinge outro veículo. Três pessoas ficaram feridas, duas em estado mais grave. As vítimas foram encaminhadas ao hospital. Evangelico. E você vai ver a seguir obras do complexo do Tarumã entram em nova fase. Nosso destaque no próximo bloco. Até já. As obras de construção do complexo do Tarumã entraram numa nova fase nesta quinta-feira. Confira na reportagem da Saretal. A imagem mostra como deve ficar o viaduto do Tarumã em Curitiba. As obras começaram em janeiro e contemplam o alargamento da estrutura e a instalação de duas estações de ônibus. Nesses primeiros meses, os trabalhos se concentraram na fundação. A partir desta quinta-feira, o projeto entra em uma nova fase e vai ganhando forma. Como a gente tem muito trabalho aqui dentro do canteiro com máquinas, às vezes as pessoas passam aqui o canteiro alto não conseguem de fato enxergar. Mas a partir de agora que a gente está finalizando esses trabalhos mais de fundação, essa parte vai ser aterrada, já vamos começar a preparação para subir os pilares. Aí a população já vai conseguir ver uma obra em andamento ter essa sensação. Mas a obra ela está em andamento, sim, não está parada. Não. Quem passa por perto não vê a hora da conclusão do projeto. A entrega está prevista para o segundo semestre do ano que vem. A expectativa é que o trânsito ganhe mais fluidez, principalmente em horários de pico. O objetivo da obra é, é mobilidade urbana, seja ela através do, do transporte público quanto também dos veículos e também dos moradores, né, nas ruas aqui de acesso, a, a complexidade da obra se dá porque a gente tem que executar em etapas. Então alguns moradores sofrem um pouco, a gente entende e pede desculpas, mas é que a gente está fazendo só drenagem, é, calçamento, iluminação precisa ser feito em etapas, na parte norte, na parte sul e tudo isso é, seguindo um cronograma para evitar um maior transtorno. As obras refletem também nas ruas ao entorno do viaduto. Nove devem passar por requalificação total. Em três, já há intervenções. Estão previstos ainda serviços de paisagismo e iluminação. As acessibilidades necessárias na região, vamos receber também, não só na parte superior do viaduto, que é na Linha Verde, como na parte da Vitor Ferreira do Amaral, as estações do BRT. Então, é todo um complexo, né? por isso é chamado Complexo do Tarumã, é, que vai envolver não só a ampliação do viaduto, mas todos os acessos aqui é, na região. E vem aí, Val Santos. Uma ótima tarde para você e até amanhã.